é Cyborgânia Primitiva, um espaço que ele próprio tornou-se inteligente. Como toda boa inteligência, nela não há centralidade. Tudo é rede de conexões entre entidades inteligentes outras. Inclusive, o movimentar-se é uma dessas entidades. Deste modo, todos que por aqui se movimentam tornam-se parte dessa rede. Foi o que aconteceu com o Poitossu, com sua trajetória rumo à sua morte no cemitério de elefantes. Por aqui está se movimentando. Deste modo, teve de sofrer uma mutação, tornar-se um cybionte. No entanto, para isso há um custo. É preciso ser como um feixe de pulsos, onde em cada pulso alguém se mostra frente ao Sulu e diz tudo o que é necessário para ele ouvir e não o que gostaria de escutar. Bem-vindos a esse segundo feixe de pulsos em Cyborgânia Primitiva. Bom dia quem é do dia e boa noite quem é da noite. Aqui eu lhe convido para observar essa diversidade de informações visuais que é que eu componho na minha obra, a minha obra de arte. Linguagens subjetivas, tentando definir o que é onde nada é. Diversidades de interpretações gerando intrigas, discordâncias, a discórdia. Olha as imagens, você aí, espectador, olhando estas imagens, concordando consigo mesmo, a sua opinião do que se trata? Sim, claro, você é formado, você formou para olhar, apontar o dedo, ditar, descrever o que está vendo. Corpo, indumentárias, pinturas, livros, veja esses livros. Quanto conhecimento, agora o que eu farei com isto? Arte? Sim, eu faço arte. Visto os corpos, expresso identidade. Isto causa satisfação? Entretenem? Sim, claro. Entretemos o espectador. Este que eu estou convidando para aqui observar, olhar, se opinar. Imagens tridimensionais, bidimensionais, pinturas, escrituras, indumentárias, figurinos, rabiscos, giz, carvão, instalações, mídias, multimídias, músicas sacras, imagens, arte, sim, arte. Espectador, isto não é o que você está vendo. Você consegue desconstruir isto? Não. É o que disseram que é e você sempre vai acreditar. É arte. Eu posso dizer que é arte? Eu posso? O que é arte? Imagens tridimensionais, bidimensionais, mídias, multimídias, músicas, pinturas, sacras, indumentárias, imagens, figurinos,
imagens tridimensionais, bidimensionais, carvão, pinturas, instalações, mídias, multimídias, documentárias, figurinos, imagens tridimensionais, instalações, mídias, multimídias, músicas, figuras, documentárias, figurinos, mídias, multimídias, músicas, sacras, carvão, imagens. Arte ou não arte? Eis a questão. A arte é o trabalho do artista? A arte é o hobby do artista? A arte é o amor do artista? A arte é a razão do artista? A arte é o artista? A arte não é o artista. A arte é uma arte. O artista é o artista. A arte jamais será o artista. E o artista jamais será a arte. O artista cria a arte, a sua imagem. O artista se expressa através da arte. E a arte é o espelho da subjetividade do artista? Nem sempre. Às vezes a arte se incumpre com a observância do espectador, onde jamais alcançará a real do que um artista expressa em sua conciliação com o oculto, uma máscara forjada para ocultar a face do medo, não do temor que oferece um perigo, mas sim do preconceito, do tabu, da vulga tradição, do conservador, seu conforto complacente, negando constantemente ao desconhecido. Assim forjamos a identidade do artista, manipulamos signos. Rompemos com a asepsia que conforta as visões sublimes, evocamos as trevas, assim cumprimos a verdadeira expressão, conciliado com a diversidade da natureza que nos espelham. Por quê? Porque podemos? Porque devemos? Porquê do porquê? Talvez esta seja a pergunta correta. Imagens tridimensionais, bidimensionais, mídias, multimídias, músicas, figuras, documentários, figurinos, imagens tridimensionais, bidimensionais, carvão, pinturas, instalações, mídias, multimídias, documentários, figurinos, imagens tridimensionais, instalações, mídias, multimídias, músicas, figuras, documentários, figurinos, mídias, multimídias, músicas, sacras, carvão, imagens. Somos demiurgos, somos deuses de nós mesmos. Toda essa responsabilidade nos privará de nossas liberdades? Talvez esta seja as trevas do artista. As trevas da qual somos censurados, a liberdade arrancada pelos escravocratas, escravizados pela satisfação do outro, ao outro que nos exige, ao outro que nos avaliam, ao outro que nos dizem quem é. Sim,
não existimos sem o outro, mas resistimos ao outro. Somos resistência. Você aí, espectador, também está perguntando o que eu estou rabiscando? Por que estou rabiscando? Por quê? Porque o outro exigiu técnica? Sim, o outro exige de nós técnicas. O outro exigiu do artista um desenho. O outro sempre está exigindo. O artista tem que saber desenhar? Eu estou desenhando? Diga o outro que decidiu que minha arte se cumpre com a observância do espectador. Assim não foi dito? Sim, arte, eu disse. Arte ou não arte? Ou não arte. Eis a questão. Eis a questão. Arte. Arte, ou não arte, ou não arte. Eis a questão. Eis a questão. A arte, a é o trabalho do artista. Imagens tridimensionais, instalações, mídias, fluídas, músicas, sacras, indumentárias, figurinos, imagens tridimensionais, x-dimensionais, vão, pinturas, instalações, mídias, multimídias, indumentárias, figurinos, imagens, discos, imagens tridimensionais, instalações, mídias, multimídias, músicas, figuras, indumentárias, figurinos, mídias, multimídias, músicas, sacras, carvão, imagens, O artista se expressa, através da arte, da questão da subjetividade do artista. Nós, artistas, mais uma pergunta: quem são os artistas? Estou aqui em rabiscos solitários afirmando por todos os artistas? Não. Se você pensou isto, você não me entendeu. Cada um que diga por si. Apenas me refiro aos artistas que integram minhas subjetividades. Eu os invoco, pois somos muitos.